levantamos para clamar, nos levantamos para avançar, nos levantamos para profetizar. Algemas caem, demônios fogem. Desapareçam. Há um Deus que em nossa frente está. Deus na frente, Deus na frente, Deus na frente, Deus, Deus na frente, Deus na frente, Deus, Deus, Deus na frente das batalhas, Deus conosco na fornalha, Deus na frente do seu povo se manifesta. Deus na frente, Deus na frente, Deus, Deus na frente, Deus na frente, Deus na frente, Deus. 22 horas e 17 minutos. Geração eleita, o nosso lema é Deus na frente. Geração eleita, o nosso lema é Deus na frente. Deus na frente, Deus na frente, Deus na frente, Deus. Nesta nação falida com conceitos corrompidos, nos levantamos para profetizar. Espirituais, vamos vencer. Com nosso Deus na frente, nada pode nos deter. Deus na frente das batalhas, Deus conosco na fornalha, Deus na frente do seu povo se manifesta. Como fogo, Deus na frente desta obra que nos guarda. Soberano Deus, incrível.
para clamar, nos levantamos para avançar, nos levantamos para profetizar. Algemas caem, demônios fogem. Desapareçam. Há um Deus que em nossa frente está. Deus na frente, Deus na frente, Deus na frente, Deus, Deus na frente, Deus na frente, Deus, Deus, Deus na frente das batalhas, Deus conosco na fornalha, Deus na frente do seu povo se manifesta. Com conceitos corrompidos, nos levantamos para profetizar. Preparados com armas espirituais, vamos vencer. Com nosso Deus na frente, nada pode nos deter. Deus na frente das batalhas, Deus conosco na fornalha, Deus na frente do seu povo se manifesta como fogo. Deus na frente desta obra que nos guarda até na cova, pra cumprir sua vontade, faz acalmar a tempestade.
para clamar. Nos levantamos para avançar. Nos levantamos para profetizar. Algemas caem, demônios fogem. Há um Deus que peleja por nós. Doenças saem, obras da carne desapareçam. Há um Deus que em nossa frente está. Deus na frente, Deus na frente, Deus na frente, Deus. Deus na frente, Deus na frente, Deus. Deus, Deus na frente das batalhas, Deus conosco na fornalha. Deus na frente do seu povo se manifesta como fogo. Deus na frente desta obra que nos guarda até na cova pra cumprir sua vontade. Faz acalmar a tempestade. Deus, o soberano Deus, incrivelmente Deus, que age e faz o ser. Deus na frente, Deus na frente, Deus. Deus na frente, Deus na frente, Deus na frente, Deus. Deus na frente, Deus na frente, Deus. Nesta nação falida com conceitos corrompidos, nos levantamos para profetizar. Espirituais, vamos vencer. Com nosso Deus na frente, nada pode nos deter. Deus na frente das batalhas, Deus conosco na fornalha. Deus na frente do seu povo se manifesta como fogo. Deus na frente desta obra que nos guarda até na cor. Faz acalmar a tempestade.
proclamar. Nos levantamos para avançar. Nos levantamos para profetizar. Algemas caem, demônios fogem. Desapareçam. Há um Deus que em nossa frente está. Deus na frente, Deus na frente, Deus na frente, Deus. Deus na frente, Deus na frente, Deus. Deus. Deus na frente das batalhas, Deus conosco na fornalha. Deus na frente do seu povo se manifesta como fogo. Deus na frente desta obra que nos guarda até na cova pra cumprir sua vontade. Faz acalmar a tempestade. Deus, o soberano Deus, incrivelmente Deus, que age e faz o seu querer. Deus na frente, Deus na frente, Deus. Deus na frente, Deus na frente, Deus na frente, Deus. 22 horas e 32 minutos. Geração eleita, o nosso lema é Deus na frente. Geração eleita, o nosso lema é Deus na frente. Deus na frente, Deus na frente, Deus. Nesta nação falida com conceitos corrompidos, nos levantamos para profetizar. Vencer com nosso Deus na frente, nada pode nos deter. Deus na frente das batalhas, Deus conosco na fornalha. Deus na frente do seu povo se manifesta como fogo. Deus na frente desta obra que nos guarda até na cor. Faz o seu.
levantamos para clamar, nos levantamos para avançar, nos levantamos para profetizar. Algemas caem, demônios fogem. Há um Deus que peleja por nós. Doenças saem, obras da carne desapareçam. Há um Deus que em nossa frente está. Paz, oração e união. Estamos começando mais um programa da Superintendência da Juventude do Ministério Restauração. Este é um órgão de divulgação da Igreja Pentecostal Assembleia de Deus Ministério Restauração, cuja sede está localizada na cidade de Porto Alegre, Avenida Farrapos 312. Estamos alegres por estar mais uma vez aqui, comunicando, né, com os nossos queridos irmãos e irmãs. E hoje aqui quem vos fala é a irmã Isabel Machado, juntamente com a irmã Fernanda Clavige. Paz, Senhor, minha irmã. Paz, Senhor, irmãos. Gostaria de aproveitar a oportunidade e convidar vocês para chamarem todos os seus amigos. Verdade. Compartilhar no WhatsApp, chamar pessoas para serem edificadas conosco através do nosso estudo. Hoje nós temos um tema muito importante, eu creio que essencial para as nossas vidas, e é, deixa eu pegar aqui, tema: mulheres que influenciaram como bom exemplo de business, de servas, acho que o mais importante de tudo que uma mulher pode ser, não é ser famosa, não é ser bonita, até porque a beleza passa, mas é sim ser serva. E nós vamos tratar desse tema logo mais. Antes, vou pedir para a irmã Fernanda fazer uma oração e entregar esse tempo que nós temos na presença de Deus para que o Espírito Santo dirija e tenhamos o melhor proveito desse tempo. Amém? Amém. Senhor Jesus, diante de Ti, ó Pai, nos colocamos, oh, invocamos o Teu nome, Senhor. Glória, clamamos pela Jesus, Tua presença glória, em nosso meio, em nossa vida, Senhor. Ah, Pai, que não seja, Senhor, a nossa voz, a nossa boca, as nossas palavras, oh, Senhor, e sim as Tuas, Senhor. E que sejam de grande edificação, Pai, nessa construção, Pai, da nossa vida, do nosso caráter cristão em Ti. Sabendo, Senhor, que nós estamos todas aprendendo e caminhando, Senhor, juntas na Tua vontade, Pai, tentando entender, tentando desvendar, Pai, as Tuas maravilhas, aquilo que o Senhor tem para nós. Senhor, abençoa-nos, ó Pai, e toca na vida de cada um que aqui está, que está nos escutando, Senhor, que vai ouvir essa palavra, que essa palavra ela venha, Senhor, de grande edificação para a vida dessas pessoas, não só para as nossas, Pai, e que essas palavras venham a nos dar bons frutos, onde quer que nós venhamos a botar os nossos pés, Senhor, que o Senhor vá na nossa frente. Oh, muito obrigado, Senhor, por esta oportunidade. Engrandecemos o Teu nome e admitimos que não somos nada, Pai, mas que o Senhor em nosso meio é tudo.
Obrigado. Para tratar desse tema, nós temos hoje uma convidada que vocês verão logo mais, depois do louvor. Amém? Caem demônios, fogem. Desapareçam. Há um Deus que em nossa frente está. Deus na frente, Deus na frente. A paz do Senhor, irmãos. Nós vamos então adorar o nome do Senhor com um hino bem conhecido, e nós convidamos vocês a adorar aonde você está agora, adorar ao nome do Senhor conosco. Glória a Deus. Posso me exaltar, pois o preço que pagou foi o meu Senhor, morrendo em meu lugar. O que tenho não é meu, foi o Senhor que me. Enquanto eu viver, quero reconhecer que teu é o poder. Toda glória eu te darei. Toda glória eu te darei, toda glória eu te darei, meu rei. Você é o meu prazer, usar a minha vida pra te engrandecer. E nada posso me glória, em nada posso me exaltar, pois o preço que pagou foi o meu Senhor, morreu em meu lugar. Tudo que tenho não é. Foi o Senhor que me deu. Enquanto eu viver, quero reconhecer que teu é o poder. Toda glória eu te darei. Toda glória eu te darei, meu rei, pois é o meu prazer usar a minha vida pra te engrandecer. Toda glória eu te darei, toda glória eu te darei. Você é o meu prazer,
vida pra te engrandecer. Toda glória, toda glória eu te darei, toda glória eu te darei, meu rei, pois é o meu prazer usar a minha vida pra te engrandecer, pois é o meu prazer usar a minha vida. Voltamos com nossa convidada que vai nos conduzir por esta viagem em torno deste tema que anunciamos no início do programa, que é mulheres que servir, que influenciaram como bom exemplo de servas. Paz do Senhor, irmã Gladys, tudo bem? Paz do Senhor, irmã Isabel. Paz do Senhor, irmã Fernanda. Paz do Senhor. Paz do Senhor, todos os irmãos, amigos que estão nos acompanhando pela internet. Paz do Senhor, a nossa irmã que está ali na técnica, que Deus abençoe. Uma delícia. Nós já temos aqui muitas participações dos nossos irmãos que estão aí cumprimentando. Irmã Ruth Catarina, irmã Luz Daniel, Jezer Nicolas, Suzane Guimarães. Temos jovens guerreiras da UF, Késia Silva, Yara Soares, Esther Escola, Clênio Buges, Eglaia Morosini, irmã Kátia Brito, Eric Silveira, Marlisa de Barros, Paola Cruz, Cauã Oliveira, Prisca Benacu, Janete Soares, Emily Campos, Jonathan Oliveira, Nathan Locke, Ana Cristina Oliveira Fonseca, irmã Daliane Matsorana, Roberta Belos, Pamela Severo, Roberta César Alves, Inês, Israel Silva, Ezequiel Pinheiro, Eglaia Morosini, irmã Cris Vieira, irmão Flávio Azevedo, Birajara Bira, irmã Duda Rodrigues, irmã Valquíria Souza Tavares, irmã Andriele Rocha, Doraci Moraes, Elisandra Silva, todos os nossos irmãos, nossos jovens, as guerreiras da UF, inclusive obreiros, que Deus os abençoe. Vamos começar? Já começamos, né? Estou aqui como serva. Não sei dizer, né, como vocês podem me ver isso. Isso é uma coisa que Deus é quem conhece, né? E aqueles que convivem com a gente. Mas eu estou aqui só para obedecer, né? Então começa por aí, a gente tem que ser serva. E veio com bastante antecedência, né? Nosso compromisso. Mas é tão bom assim a gente estar juntos. E porque existe um exemplo, existe um começo, né, para que a gente siga nesse caminho. A Bíblia fala lá em 1 Pedro 3 que nós temos que ser como Sara, que obedecia e chamava o seu esposo de Senhor. Então, a gente deve olhar para ela e seguir o exemplo dela como filhas. A gente tem... E quando a gente é serva, a gente não olha assim o que a gente pode fazer, a gente não olha qual é a nossa qualificação, o nosso preparo. A gente não escolhe por que ponta nós vamos começar. A gente só diz, estou aqui para obedecer. Então, aquilo que vem a nós, né, nós temos que cumprir. Porque o que caracteriza a posição de servo? É a obediência.
Né? E a Bíblia, então, fala que nós temos que seguir por esse caminho. Né? Como Sara obedecia. A gente vê que Sara, ela foi assim até as últimas consequências. Né? E é por aí que a gente vai começar hoje, falando sobre ela. Depois vamos lá para a Ruth. Né? E vamos também falar um pouquinho sobre a influência que existe na nossa vida, a decisão, né, a consequência que vem à nossa vida, a decisão de nos tornar servos. Né, porque isso tem uma influência direta no nosso relacionamento com Deus e no nosso relacionamento com o próximo também. Eu acho que é difícil justamente compreender isso. Eu estava esses dias numa aula, com uma pessoa muito importante assim, na sociedade, era um presidente de um dos tribunais aqui do Sul, e ele estava falando assim, a mulher, não existe nenhuma lei que determine que o empregado precisa obedecer o empregador, mas o empregador ele tem um poder, o poder dele subjaz no valor que ele paga pelo trabalho do empregado. Então, o empregado precisa daquele valor. E aí ele diz assim, e as mulheres? O que sobra para as mulheres? Para as mulheres, o que elas precisam, primeiro, é da independência financeira. É se libertarem, para que elas não estejam sujeitas a ninguém. Então, toda essa questão assim, de servir, de se submeter, não é desejada por ninguém assim, na sociedade, naturalmente. E ela é ensinada ao inverso para as mulheres, principalmente para as mulheres. Eu vejo que as mulheres têm sido as mais impulsionadas a rejeitarem qualquer liderança e qualquer ato de serviço que parta delas. Essa questão de independência assim, da mulher é mais explícita, mas não é só a mulher, não. Porque a gente vê assim, que o adolescente e o jovem, ele é muito incitado a ser independente. Né? Tu não pode te sujeitar a ninguém, o teu pai e tua mãe não mandam em ti, professor não manda em ti, tu tem que saber, tu tem que ser o sujeito da tua vida. Verdade. Né? Uhum. Então, na verdade, isso assim, é uma ação da carne e o diabo ele trabalha nisso. Então, essa é uma das maiores mentiras que existe. Ninguém vai viver assim, saí de casa, ninguém mais manda em mim. É, eu lembro que, no tempo que eu era criança, tinha um rapaz na igreja que ele passava por inúmeros empregos porque ele queria achar um serviço que ninguém mandasse nele. Então, assim, quando não era um patrão, era o cliente que mandava ou era o próprio mercado de trabalho, a pessoa nunca está... Eu sei que, por fim, ele fez concurso, foi trabalhar como carteiro, porque daí ele achava que ia ficar na rua, que ninguém ia mandar nele. Mas daí ele descobriu que tinha rotas a cumprir, né? Não tem como uma pessoa fugir disso. Então, o mundo ele é feito debaixo de uma hierarquia, né? O universo funciona dessa forma e não tem como a gente fugir disso. Então, o maior engano é a pessoa achar que vai encontrar um lugar na vida que ele vai ser independente. Então, quando eu saio daquilo que a Bíblia estabelece para mim, eu já estou me colocando numa escravidão. Né? E quando eu decido a ser o que a Bíblia me estabelece, eu estou usando a minha liberdade. Né? E essa liberdade é concedida por Deus, através de Jesus. Sendo que a sociedade ela impõe que a gente seja autossuficiente, montando um personagem, gente, que é inalcançável, a gente não é perfeito, verdade. A gente precisa ter essa dependência em Deus, o ser humano nunca vai conseguir suprir todas as necessidades que eles têm. Exatamente. Então, eles fazem com que as pessoas elas tenham um caráter deformado.
Exatamente. E que essas pessoas vão se deformando cada vez mais na medida do tempo, buscando uma perfeição que não existe. E se sobrecarregam, né? As pessoas se sobrecarregam e depois se frustram, porque elas dão a vida delas, elas, sabe, as pessoas perdem família, perdem a convivência com filhos, aquilo que é da natureza, né? Perdem o controle sobre o seu próprio corpo. E depois vem que aquilo ali não trouxe os resultados. Aí eles tentam se iludir que aquilo que eles receberam é bom, mas eles sabem, no íntimo a pessoa sabe que ela não alcançou. Né? Como um senhor hoje no culto, nós estávamos ali, e um senhor chegou ali pedindo oração, né, que ele tinha tido ontem uma grande conquista, e hoje ele tinha vontade de tirar a vida dele. Porque aquilo que ele alcançou não foi suficiente para satisfazer as necessidades da alma dele. É verdade. E como que Sara, começando por Sara, nos ensina a viver de maneira diferente daquela que estamos sendo impelidos a viver? Nós falamos ali em 1 Pedro 3, né, que ela era obediente. Então, Sara... Ela não tinha consciência de que Deus tinha um chamado para ela. Ela creu profundamente no chamado de Deus para a vida do marido dela. E sem ter a revelação de que ela participava daquele chamado, ela se entregou para ser uma serva. Em momento nenhum a gente vê Sara... fazendo alguma coisa para ela mesma. Tudo girava em torno do projeto de Deus na vida do marido dela. Até os erros de Sara, né, a questão lá de Agar, né, ela fazia aquilo, ela não fazia para ela. Ela nunca falou assim, bah, não, cansei dessa vida, vou voltar para casa da minha mãe, vou para casa da minha família, né, vou voltar para minha cultura. Ah, segue tu com essa tua chamada. Não, os erros dela era sempre tentando ajudar Abraão, sempre tentando servir ao chamado, porque ela tinha entregado a vida dela para aquele chamado. E mesmo quando Abraão errou com ela, mesmo em situações até que Abraão estava enganado, ela se colocou na posição de servir, falou assim, oh, se é isso que tu quer, eu faço. E Deus honrou depois, sempre Deus honrou essa posição dela, é impressionante. Deus sempre honrou e mandou a gente, né, manda nós, mulheres, seguirmos o exemplo de Sara. E é exatamente o oposto daquilo que a sociedade nos impõe, né? Porque ela diz, a Bíblia fala ali em 1 Pedro 3, vamos ler, né? Tão bom a gente ler a Bíblia, porque às vezes uma palavrinha, o pastor Humberto estava pregando hoje, quantas vezes... Eu repeti sobre o paralítico do tanque de Betesda. E eu me lembro que quando estava em Israel, né, nós fomos até um provável local de onde havia esse tanque. Que era um paralítico. E falaram sobre o paralítico. E a Bíblia fala que ele não conseguia. Quando ele ia chegar, alguém já tinha chegado primeiro. Ele não era paralítico. Não tinha quem levasse ele. E quando ele ia, alguém já tinha chegado primeiro. Exatamente. Ou seja, no mínimo ele caminhava devagar. Exatamente. Né? Então, às vezes, assim, são pequenos detalhes na palavra que lá um dia, quando nós vamos ler, ele salta, né, diante dos nossos olhos, se abre uma nova revelação. Então, é importante a gente sempre ler a palavra de Deus. A gente tem que ter esse costume, né, de ler, de examinar as escrituras. É uma disciplina que a gente precisa criar. Qual é a referência? É 1 Pedro 3. Vamos ler, vamos ver aqui. Vamos ler ali o 4, né? Que a Bíblia fala aqui sobre a questão de joias, a compostura dos vestidos. Mas depois diz assim, ó, que a beleza da mulher, no versículo 4, né? Seja, porém, no homem interior do coração, unido ao incorruptível traje de um espírito manso e tranquilo. Que é precioso diante de Deus. É precioso diante de Deus. Agora ele diz, qual é a mulher? Ela tem que fazer assim, ó, ela tem que ser independente em todos os aspectos, sabe? Ela tem que conquistar, ela tem que ser uma super mãe,
ela tem que, porque ela vai ter que fazer o papel de mãe e de pai. Ela tem que ser uma mulher dura, não pode ser uma mulher que, né, que externe suas emoções. Ela tem que garantir, inclusive nos relacionamentos emocionais, a iniciativa. Sabe? Então, é uma coisa assim, ó, que é impossível ela ser tudo isso com um espírito manso e tranquilo. E é impossível ser tudo isso. Né? Porque isso aí vai gerar uma carga de ansiedade terrível. Né? E, então, não é tão bom a pessoa poder descansar na posição de servo, porque o servo, assim, o que vem, ele faz. Ele faz, ele obedece, né? É tão tranquilo obedecer. E essa obediência, porque a Bíblia fala, né, em relação à mulher, que a obediência, ela é condicional, porque tem que ser no Senhor. Mas a posição de ajudadora, de serva, ela é incondicional. Interessante. Então, isso dá uma diretriz, assim, sabe? Que te dá uma tranquilidade tão grande. O que, que Deus fez? Deus colocou o homem no jardim para lavrar e vigiar, né? E a mulher para ajudar ele a fazer isso. Ou seja, o homem recebeu a incumbência de multiplicar, de trabalhar aquilo que Deus deu e de vigiar para que o inimigo não tome aquilo que ele recebeu. E a mulher tem que ser ajudadora nisso. Então, sabe, é tão simples, sabe, obedecer seguindo esses critérios. Eu preciso ajudar as pessoas que estão à minha volta a estarem próximas de Deus, a se conduzirem para Deus. É um norte que a Bíblia nos dá. Que coisa linda, né? É, então, tem coisas assim, ó, que são implícitas. Por exemplo, assim, ó, é difícil dizer assim... tem pessoas que dizem, ah, não, eu obedeço aquilo que está na escritura, né? Mas tem coisas assim que não está explicitamente, né, colocada nas escrituras. Por exemplo, uma pessoa, a pessoa fala muito avarento. O que, que é o avarento? Né? Aí, assim, a pessoa vai se entregar. Tem a sociedade hoje cobra, né, que a mulher seja... aquela mulher tenha a posição de provedora do lar. E muitas vezes isso leva o próprio casal a assim, inverter as posições, né? E ficar muitas vezes difícil assim, da esposa cuidar da família, ter uma vida com Deus. Né? Então, ela tem que obedecer o seu esposo, se ele tem essa visão, se ele quer que ela trabalhe, mas ela tem que saber que antes o esposo está Deus, e ela pode levar a Deus aquela situação para que Deus dê ao esposo a revelação daquilo que precisa, que o lar precisa, que a família precisa. Então, às vezes o esposo é ambicioso, sabe? Que é assim, além daquilo da necessidade da família, além daquilo que realmente é necessário dentro daquele lar, e exige que a mulher se entregue nessa, né, vida de agitação, né, de envolvimento, assim, envolvimento com o mundo secular, né? E ela sabe que para ela é impossível viver aquilo que Deus tem com aquela exigência que tem sobre ela. Então, ela tem assim, ela tem clara a obediência, mas ela tem claro também a posição de ajudadora. O que, que ela vai fazer? Ela vai direto àquele a quem ela tem acesso, né? E, Senhor, Tu sabes as minhas condições. As minhas condições emocionais, as minhas condições físicas, o Senhor conhece as necessidades da minha família, o Senhor sabe até mesmo o que realmente nos é necessário, Pai. Então, conduza a vida do meu marido, dirige a vida dele, fala com ele em sonhos, usa pessoas para falar com ele, te revela, Senhor, revela pela Tua palavra o que o Senhor precisa, o que é necessário para a nossa casa. E Deus, Ele começa a estabelecer a vontade dEle, né? E a pessoa sai dessa dimensão natural
E ela passa a viver uma dimensão de dependência de Deus, né? Nós passamos a estar assentados juntos com Cristo nas regiões celestes. E aí, lá de cima, a gente enxerga as coisas com uma nova visão. E pode ajudar a nossa família, né, numa posição de serva. Ajudar a nossa família a trilhar os caminhos, trilhar a estrada da vida, né, conforme o que Deus estabelece. Então, mesmo se naquela casa não há uma liderança espiritual que vá dirigir aquela casa, dar ordens, tomar a direção daquele lar absolutamente conforme os parâmetros de Deus, apesar disso, ainda assim, o chamado de ajudadora é irrestrito para aquela mulher que está ali. Ele é irrestrito. Exatamente isso aqui em 1 Pedro 3, ele está falando isso. Ele diz, mulheres, sede igualmente submissa ao vosso próprio marido. Para que, se ele ainda não obedece a palavra, seja ganha sem palavra alguma por meio do vosso procedimento como esposa. Que é de ajudar. Volta para aquele chamado. Seu procedimento de ajudadora, sabe, tu vai ganhar o teu marido que não obedece a palavra. Então, assim, a posição de serva, ela nos leva a uma comunhão com Deus e na linha horizontal começa a mudar a situação também. Reflexo, né? Reflexo. É mais ou menos como uma equipe em que um membro se esforça, um membro que não é nem o líder, acaba se esforçando tanto que toda a equipe se dá bem, inclusive o chefe. Exatamente. E o que é mais lindo, o que eu acho lindo, assim, em Sara, na trajetória dela, é que Deus vem e ele faz uma promessa, ele determina um local, não um local determinado, né, mas ele dá uma ordem para Abraão e ele sai, e ela sai junto, e é incrível que quando a gente recebe algo de Deus, coisas horríveis se levantam logo em seguida. E não foi diferente com Abraão. Ele se deu de frente com um cenário totalmente controverso à promessa que ele recebeu. Ele começou a ver fome ao invés de fartura. Uhum. E ele começou a andar em busca daquilo que Deus queria para ele e ela foi junto. Uhum. Então, o que, que eu vejo nisso? Eu vejo, talvez... Tá, Deus estava falando com ele, mas em outra determinada ocasião, ela estava querendo ouvir também o que, que Deus estava falando com ele. Quando, mesmo em meio à incredulidade dela, tanto que ela riu, uhum, do filho, mesmo ela não acreditando, o Senhor cumpriu aquilo que ele prometeu. É, porque ela era serva. Ela, aquilo que ela tinha entendido que era a vontade de Deus, ela se entregou. Aí Deus revelou para ela. E é isso aí, quando a gente está num caminho que Deus quer, né, Deus vai trabalhando, Deus vai fazendo, Deus revela a vontade dele para nós. Né, Deus conhece as nossas imperfeições, as nossas fraquezas, mas se a gente quer servir, se a gente quer obedecer, ele vai dar, nem que seja, senhor, nem que fique 10 anos trabalhando em cima de alguma coisa. Mas ele vai te fazer compreender aquilo. Ainda que o cenário ele pareça mais controverso, a promessa, né? Deus, ele cumpre o que ele promete. Interessante que nesse contexto que a irmã estava falando, mesmo diante de uma promessa e rumando em direção à promessa, há turbulências. Sempre, sempre. Mas... apesar das circunstâncias muitas vezes mudarem de cenários bons para cenários ruins, Sara estava na mesma posição. Não é quando alguma coisa dava errado para Abraão, ela ia lá, tomava as rédeas e pensava assim, ah, vou fazer melhor. É como, às vezes, até influenciando o marido a permanecer no erro, como o caso de Jezabel, né? Jezabel, o Acabe, queria lá pegar a vinha de Nabote. E ela falou misericórdia. Assim... mas tu não é rei, deixa comigo essa história, vou resolver isso para ti. Então, assim, a mulher que é serva, a mulher que é ajudadora, ela é ajudadora, ela não toma o lugar do líder. Ela tem que entender a posição dela, né? Ela é ajudadora. E no momento que eu assumo o lugar da liderança, e isso não somente em relação esposa e marido, né, mas em qualquer relação de liderança,
O servo, ele nunca assume o lugar. O líder, ele pode ter dificuldades, mas o servo, ele vai ser sempre servo. Ele sempre vai estar disposto a obedecer, sempre disposto a ajudar na posição de servo. É como no caso de Moisés. Moisés não estava conseguindo sentar na pedra, né? Que a pedra representa a figura de... A pedra representa Jesus, né? O nosso descanso, a nossa rocha. E estava com seus braços caindo, né? Então, ele não conseguia estar descansado em Deus. No meio da batalha, Moisés não estava conseguindo descansar em Deus. E aí vieram os servos e ajudaram Moisés a sentar na pedra, descansar em Jesus e levantar os braços de Moisés. Ou seja, eles não tomaram a posição de Moisés. Eles poderiam dizer assim: Moisés, tu tá aí, não dá mais, tira a moça, empurra o velhinho para o lado e senta no lugar dele. Não, o servo nunca pega o lugar do líder. Uma pergunta que eu lhe faço. Muitas vezes a equipe vai indo mal porque o chefe ali da equipe às vezes comete um deslize. Mas a missão daquele que está na equipe é de ajudar. Ele não vai, nesse momento, então, parar e deixar que a equipe se afunde. E assim a mulher tem a sua missão de ajudadora. Qual é a atitude que ela deve tomar? Como se ajuda sem tomar as rédeas? Qual é a posição de serva no momento em que se precisa fazer algo para mudar uma situação atual que não está condizente com a palavra ou que claramente não está certa? A pessoa tem que entender naquele caso ali, porque existem casos específicos, né? Então, naquele caso ali, o que Deus quer? O que a palavra de Deus quer? Existem situações assim que parecem absurdas, mas é Deus que está agindo. Né? O próprio fato de Abraão sair de casa, por exemplo, não tinha lógica, né? Não tinha. Então, se a pessoa vai dizer, isso é errado, isso vai dar errado para a família, né? Tem muitas mulheres que pensam que vão ajudar dessa forma, né? E se opõem a alguma coisa que aparentemente é uma loucura, mas é a vontade de Deus para a família dela, e Deus revelou para o marido. Então, é uma coisa muito sensível isso, sabe? Eu escolher e defender coisas achando que isso é o melhor para a minha família. Então, eu tenho que ver, assim, nesse caso específico, o que a Bíblia diz. Então, tem que ver ali. Se não contradiz em nada a palavra de Deus, e tem coisas que fogem ao nosso conhecimento. Então, a gente tem que pedir e clamar a Deus: me revela, Senhor, qual é a tua vontade dentro disso. E aí o Espírito Santo faz a gente lembrar de uma palavra, faz a gente lembrar de uma pregação, que nos esclarece aquela situação para que a gente possa, né, ter firmeza no passo que está sendo dado. E quando Deus revela, então, que aquilo não é dele, aí a gente tem que entrar numa batalha de oração contra aquela obra, né? Senhor, isso não vem de ti, isso é um laço para minha família, isso, Senhor, é uma ação do mundo, é uma ação do diabo contra a vida daquele que o Senhor está... que o Senhor colocou como líder sobre mim, né? Seja o esposo, seja um líder na igreja, né? Começa a orar, né? Mas primeiro a gente tem que entender se aquilo ali a gente está achando que é uma coisa que é ruim só porque vem contra os nossos interesses, né? Porque a nossa mente não consegue argumentar. Ou se realmente é uma coisa que vai contra a palavra de Deus. E tem coisas também que às vezes para nós parece que é bom, né? E aos olhos de Deus não. E aos olhos de Deus não. Por exemplo, quantos casais que eu vejo, hoje mesmo eu atendi uma pessoa com um caso assim, né? Pais que estabelecem um padrão, né? De cônjuge para os filhos. Ou fala assim: meu filho vai ter um casamento desse modo. Só que aquilo não é, sabe? É aquela história da listinha, né? Muitas vezes não é nem a pessoa que faz. Pais fazem para ela. Exatamente. Tem pessoas que dizem: eu fiz uma listinha, apresentei para Deus a listinha. E tem pais que fazem a listinha de características do cônjuge do filho e apresenta para Deus, sabe? Claro que é perfeitamente compreensível, né? Porque a gente cria os nossos filhos com muito sacrifício. Né? Criar os filhos no princípio da palavra de Deus é uma coisa assim que exige muitos pais, né? Então os pais assim, puxa vida, criar assim, meus filhos dentro da casa de
Deus, né? Eu quero o melhor da casa de Israel. A nata da casa de Israel. Só que aquilo que a gente considera melhor não é o que Deus considera. Porque o que Deus considera melhor? Deus considera melhor aquilo que está de acordo com o projeto dele para a vida do filho. E o Senhor, ele sonda dos nossos corações. Ele sabe muitas coisas sobre nós que o homem nunca vai saber. Exatamente. E o que tem lá na frente, né? Então, assim, ó, a pessoa tem que ver o que a Bíblia estabelece sobre aquele assunto, né? Como tem que ser conduzido. E a pessoa tem que andar conforme a palavra de Deus diz. Então, a gente não pode, assim, a submissão, a obediência espiritual não é uma coisa, assim, apática, sabe? É uma guerra, sabe? Tu tem que estar constantemente orando. Senhor, venha a nós do teu reino, né, a tua justiça, e faça-se a tua vontade. Venha sobre nós o teu reino, a tua justiça. Faça-se a tua vontade. Então, eu me disponho a servir, lutando para que, né, o servir é uma disposição para lutar para que venha sobre nós o reino de Deus e a sua justiça, né? E se faça em nós a vontade do Pai, assim como ela é feita no céu. Glória a Deus, aleluia. Hoje na escola bíblica a gente já falou alguma coisa sobre Ruth, né? Senão daqui a pouco a gente vai ficar, né? Na escola bíblica a gente começou por Ruth e não saímos dela, né? Agora a história se repete, mas com Sara. Exatamente, né? Mas então, o que que Ruth tem nos tem a ensinar a respeito disso? O que que vocês acham? É prova? Prova dissertativa, prova oral. Prova oral, com testemunhas, para ver quem prestou atenção. Eu acho que era uma Fernanda prestou. Então. Ó, aqui, vou começar a fazer a pontuação. Ruth, como Sara, ela continuou prosseguindo nos caminhos do Senhor, mesmo em um cenário totalmente controverso, a promessa. A promessa não, a vida dela. Ela era moabita, né? Acho que os moabitas, eles são descendentes de Ló. Isso. E então ela vem de uma cultura totalmente corrompida, totalmente errada. E ela se dá de encontro com uma família diferente, com algo diferente, com uma mãe diferente, com uma estrutura diferente. A presença de Deus, o Senhor ali trabalhando, aqueles servos reais, sabe? Então, ela deseja servir, ela escolhe servir. E ela escolhe servir, ainda que tudo dê errado. Bah. Então, assim, ela é um exemplo. Linda, ela é um exemplo, né? de força e de superação para a nossa vida, de continuar andando, mesmo que o cenário ele seja totalmente controverso, aquilo que a gente acredita que deve ser, o que tem que ser. O Senhor, ele deseja que nós estejamos exatamente no local que Ele tem nos conduzido aí. Não que nós estejamos nos conduzindo, né, pelas nossas próprias perninhas. E ali, no cenário mais improvável, o Senhor se manifesta e grandes coisas são feitas. Por nós servirmos, muitas vezes a gente não entende o que nós estamos recebendo, se nós estamos fazendo tudo certo. O povo, muitas vezes, que nem o povo tá andando lá. Eu quero carne. E o Senhor quer que tu coma o maná. É comida espiritual, não é carne. Entende? Então, assim, Ruth estava colhendo o maná dela. E colhendo o maná dela, o Senhor abençoou ela. E abençoou aqueles que estavam com ela. Então, isso é lindo, isso é grande, sabe? É interessante, assim, que nós vemos, né, e vimos que antes de ter a Ruth ajudando ela, a Noemi foi uma serva. Sim. Né? A Noemi foi uma serva e como líder, né, na posição hierárquica que ela estava, como sogra, como uma mulher mais velha, que dentro da cultura oriental, né, super valorizado, ela era serva. Né? Ela não... E aqui entra uma coisa que a gente precisa ter esse discernimento também, né? A quem nós vamos obedecer, né? Existem coisas que a Bíblia fala claramente, ó, os pais, né, são autoridade sobre os filhos, os pastores, autoridade sobre a congregação, né? O esposo, autoridade do lar. Então, assim, aquilo está escrito na Bíblia. E a gente tem que aceitar, mas só que
sempre que Deus trabalha, o diabo também trabalha. Né? Então surgem lideranças paralelas que tentam sufocar aquelas lideranças que estão estabelecidas por Deus. E elas vêm de uma forma assim, muito sutil, que a gente não percebe. Naquela história, naquele afã, né, de não ser dominado por ninguém, a gente se torna escravo, muitas vezes, de pessoas mal intencionadas. Abre uma brecha para o inimigo. Então, aqui... A Ruth, ela soube identificar a liderança, né? E se sujeitar a essa liderança. Ela reconheceu a liderança correta, né? A órfã, e aqui também é uma coisa muito interessante. Qual era um símbolo, sabe? Uma característica muito forte naquela liderança que vem de Deus. Ela não busca as pessoas para si próprias. Ela busca as pessoas por um plano, por um projeto. Né? Noemi, a preocupação dela era assim, vocês são novas, vocês precisam de uma família. Vocês têm que ter uma família. Eu não tenho mais condições de dar filhos para vocês. Eu não tenho mais condições de dar uma família para vocês. Ainda que eu gerasse um filho, até esse filho crescer, né? Vocês iam ficar esperando isso. Então, assim, o líder que vem de Deus, ele vem com uma missão de Deus e ele trabalha para essa missão. A Bíblia diz, né, que a gente tem que obedecer aos pastores porque eles vão de dar conta às nossas almas. Né? A Bíblia fala que nós temos que obedecer o marido porque ele tem uma missão dada por Deus, entendeu? Ele tem que amar a esposa como Cristo amou a igreja. E se Deus diz para ele fazer isso, Deus capacita ele para isso. Deus envia graça para ele agir dessa forma. E, então, há toda uma ação de Deus, né? Um planejamento de Deus dentro daquilo que ele nos determina na sua palavra. Agora, quando vem as pessoas assim que tentam suplantar essas lideranças, né, e nós nos sujeitamos a elas, né, a nossa vida corre perigo. Então, a gente tem que ver quem Deus determinou. Em primeiro lugar, quem Deus determinou, né, como líderes. E Ruth, ela identificou isso. Ela não tinha mais um vínculo, assim, ela não tinha mais nada a receber de Noemi. Ela não tinha mais nada a receber, mas ela enxergou em Noemi alguém, como a irmã falou, né, que tinha um posicionamento diferente em relação a Deus. E ela disse, não, Noemi, eu vou ficar contigo porque o teu Deus vai ser o meu Deus. Ela identificou a imundice, né? Ela falou assim, ó, eu sei de onde eu vim e eu sei que eu não quero voltar para lá. Exatamente, eu quero o teu Deus, eu quero a tua vida. E eu vou te servir, né, em função do teu Deus. Que coisa linda. E a Noemi, como líder, se decidiu também servir a Ruth pelo amor a Deus. Ela não, como ela não podia gerar filhos, né? Ela pensou, eu não vou conseguir mais ter um neto meu por Ruth. Sabe, aquilo que ela esperaria, assim, de uma nora, ela não podia mais esperar. Então, ela se entregou para Deus, para Deus por Ruth. E Ruth se entregou para Deus por Noemi. Né? É interessante que mesmo a liderança, ela é diferente da liderança espiritual. É tremendo isso, né? A liderança espiritual da liderança carnal. Porque, às vezes, olhando para Noemi, a gente até pode questionar, tá, mas quem, como a senhora falou ali na aula, mas quem que é a líder? Porque Noemi se põe numa posição de serviço também. Então, muitas vezes as pessoas, eu creio, até confundem, sentem assim, uma facilidade para organizar, planejar, fazer acontecer coisas e pensam, eu acho que eu sou crente e tenho espírito de liderança. Creio que eu seja, então, uma liderança espiritual. E aí ela começa a tomar posições de fazer valer aquilo que ela pensa na sua cabeça.
Mas a posição de Noemi foi compreender a situação, né? Entendeu que... Compreender a necessidade daquela situação à volta dela. E se pôr a serviço. E se pôr a serviço. Ela estava preocupada, eu não tenho como resolver isso. Vocês têm que tomar uma decisão que venha trazer um suprimento às necessidades de vocês. Eu não tenho como suprir. E aí, ela levou a Ruth a compreender o que ela precisava. Né? Não, eu preciso estar contigo, porque o teu Deus vai ser o meu Deus. O lindo é que, analisando assim, as batalhas de antigamente, como os povos eles se comportavam, mediante a uma afronta, tinha um vilarejo, tinha muralhas em volta. E eu vejo a igreja dentro dessa muralha. Eu vejo o Senhor como muralha, falando espiritualmente. E eu vejo Deus elevando pessoas acima e botando essas pessoas com uma visão privilegiada. Os nossos líderes, eles estão olhando de cima. Eles não têm a mesma visão que nós. Talvez eles estejam nos avisando, ó, vai vir um perigo. E a gente... Onde a gente não tá vendo? Uhum. Tipo isso, sabe? Uhum. Então, assim, ó, o Senhor, ele dá uma visão privilegiada para aqueles que ele escolhe. Muitas vezes a gente não entende a escolha da liderança, mas nós devemos acreditar e confiar, porque é o Senhor quem levanta. É muito interessante como o líder espiritual é aquele que está com a visão de liderança, mas a serviço para proteger o povo. Do reino. E uma outra coisa, assim, que uma característica de um líder espiritual, ele não chama as pessoas para si próprias. Sabe? Ela estava dizendo, não, ela tinha como, né? Boaz estava ligado a Noemi, né? Ligado à família de Noemi. E ali estava, né, o projeto de Deus para Ruth, mas ela não ficou assim, dizendo, olha, eu tenho, eu posso, fica comigo, tu tem, que senão tu vai te dar mal, né? A liderança carnal, ela estabelece uma dependência dela. Uhum. Né? A gente vê lá no livro de Esther, que não vai dar tempo de a gente chegar no livro de Esther. Amã, ele excluía, assim, as relações do rei, era só ele, né? O Mardoqueu tem que morrer, a Esther não pode chegar no rei, e assim foi ele, sabe? O líder carnal, ele começa assim, ele te intriga com as pessoas, ele te intriga com os líderes que foram escolhidos por Deus, sabe? Ele faz tu desacreditar daquilo que Deus estabeleceu para a igreja, pelos líderes, né? Ou ele faz se desacreditar das ordens, ou ele faz se desacreditar da pessoa do líder que está estabelecido por Deus ali, para que ele tenha o domínio. A serviço do seu próprio ego, né? A serviço do seu próprio ego. E ele se coloca assim, numa posição tão de protetor, tão de amigo, sabe? Tão de uma pessoa chegada, que tu fica assim, mas se essa pessoa aqui que está mais perto de mim, é que me compreende, eu tenho que... Sabe, tu te coloca numa relação de dependência. E é uma coisa terrível isso, né? Tem pessoas assim que quando elas saem de um... se torna um relacionamento abusivo. E às vezes a pessoa sai daquele relacionamento assim, ela chega a ficar perdida porque ela se acostumou a alguém coordenar a vida dela de uma maneira carnal, né? É muito... Entrando assim nessa seara da liderança carnal na igreja, ela justamente consegue fazer ali o seu lobby, porque existem pessoas que precisam, que têm essa tendência, né, de sempre buscar o apoio em outra, assim, precisar de um apoio mais especial. Só que é impressionante como a senhora estava falando, essas lideranças espirituais, elas têm uma visão não para todo o corpo. Então, elas, para tomar o controle de um por um, ela não se importa de prejudicar o todo. Ela não se importa de que ela, falando mal do pastor, ela está vulnerabilizando aquele todo da igreja, que toda a igreja vai sair ferida na medida em que a pessoa que está ali na frente da igreja está sendo desmoralizada pelas suas palavras. E às vezes ele não desmoraliza o pastor, né? Porque o pastor tem uma liderança mais abrangente. Então, o que ele faz? Ele tenta se fazer próximo daquele que está numa liderança máxima, porque daí, como lá, os que estão, vamos dizer assim, lá na ponta, assim, tem
no departamento da juventude, por exemplo, tem o superintendente, tem o supervisor, tem o líder da juventude, né? Depois tem o líder do coral, né? São várias lideranças, assim. Então, o jovem lá que recém chegou na igreja, ele está longe lá do pastor presidente. Então, é difícil pegar e separar aquele jovem daquele pastor que está lá mais distante dele. Mas ele separa da liderança mais próxima. Uhum. E, às vezes, até tentando manipular, ou, às vezes, até de uma forma mentirosa, usar as palavras do pastor para fazer aquela outra liderança mais próxima ficar desacreditada, né? Não sei se vocês entenderam. Sim. É o contrário, né? Em vez de desmoralizar, parece tão próximo de alguém que está acima que ele deve merecer ser obedecido, exatamente. Já que ele tem... Era exatamente o que a mãe fazia. Ele ficava do lado do rei. Então, sim, se eu estou do lado do rei, Mardoqueu, que era um símbolo do Espírito, não valia nada. E quando Mardoqueu estava ali... totalmente leal. Mardoqueu tinha salvado a vida do rei. Proteger. Ficava ali às portas do palácio, um dia depois de outro dia, ali às portas do palácio com coração de servo. Ah, verdade. Aleluia. Mardoqueu era servo. Ainda que as pessoas se esqueçam do que a gente fez, o Senhor, ele guarda. E ele faz questão de apresentar, de inquietar, que nem ele fez. Exatamente. Sabe, mas o Amã queria pagar a lembrança do servo, sabe? E exatamente assim, a liderança carnal. Ele dá um jeito, sabe, de querer assim, fazer se sobrepor aos demais. Então... Olha o que aconteceu, assim, quando a gente consegue identificar a liderança que Deus colocou e nos sujeitar a ela, sabe? Mesmo que, aparentemente, ela não tem nada para nos dar, sabe? A gente não pode, eu não consigo esperar nada, mas se Deus colocou ali, eu vou me sujeitar. Se o Deus que eu sirvo é o Deus dele, eu vou me sujeitar. Olha o que aconteceu com Ruth. Ruth, a moabita, disse a Noemi, deixa eu ir. Ruth capítulo 2, versículo 2. Ruth a moabita disse a Noemi, deixa-me ir ao campo e apanharei espigas atrás daquele que me favorecer, que era uma lei que existia em Israel, né, que quando ia se colher os grãos, aquilo que caísse ficava para os pobres, para os estrangeiros virem atrás recolhendo. Imagina, né? O espírito de serva, ela era, né? Não sabe como era a família dela, mas ela não precisava estar ali, mas ela decidiu. Ela optou se tornar uma serva, ir lá trabalhar como, né, uma pobre, né, uma pessoa desprivilegiada. E Noemi, mesmo não estando com ela ali, assim como os nossos líderes, no dia a dia eles não nos acompanham. A Noemi, mesmo não estando ali colhendo com ela, ela tinha estratégia. Ela falava, a partir da oportunidade que Ruth teve, a Noemi sabia exatamente como ela deveria se comportar, o que ela deveria fazer. A estratégia está na mão do líder, né? Sim, o liderado então, vai e faz, obedece, mas Deus dá estratégia. A gente nem entende o que está acontecendo e o líder já está ali, eu sei, é assim. É exatamente isso, é exatamente. Né? E aí, o que aconteceu? Casualidade, né? Entre aspas, né? Ela se foi, chegou ao campo e apanhava após os segadores. Por casualidade, entrou na parte que pertencia a Boaz, o qual era da família de Elimeleque. Ou seja, o Espírito de Deus começou a conduzir. Tudo. Quando a gente começa a obedecer, quando a gente se põe na posição que Deus quer, sabe? Aquele líder que Deus estabeleceu, a gente olha assim, puxa vida, parece que não tem nada para me dar, não enxergo nada, não consigo. Mas Deus deu, está ali, é o mesmo Deus, vou me sujeitar, vou obedecer, vou fazer, vou servir aquilo que ele precisa, eu vou servir. Aí Deus começa a conduzir, né? Ela foi parar exatamente, quantos campos não tinham, né? Para cegando ali, porque na época da colheita, todo mundo colhe junto. Sim. Né? Porque é a natureza que determina o tempo, não é o dono da fazenda que vai escolher, é a natureza que determina. Então, todas as fazendas estavam naquele processo de colheita. E ela foi dar exatamente no campo de Boaz. Né? Porque o Espírito de Deus passa a conduzir.
E aí, quando o Boaz veio, aí o Boaz pegou, já deu... Né, porque ele era um homem justo, né, cuidou para que ela não fosse molestada. Né, provavelmente havia abusos assim, naquela época, né, pelo que a gente entende do relato bíblico, ela já estava ali protegida. Né, Deus nos permite ir para a batalha, mas ele dá proteção. O Senhor, né, cuidando nos cenários aí, mais improváveis. Ainda que tu esteja passando pelo vale da sombra da morte, quando a gente está servindo, tu passa por situações difíceis. Mas Deus está ali contigo, te cuidando, né, te guardando. O Boaz tinha dado ordem para que os servos não molestassem ela. E aí, quando ele conheceu quem era aquela que estava ali no campo, ele foi, conversou com ela e disse assim: olha, o teu testemunho eu já tenho ouvido. Deus já tinha se encarregado de fazer Boaz saber do testemunho de Ruth. Eu sei tudo que tu tem feito. Eu fico imaginando que Boaz, ele devia ter já um sentimento, sabe? Um desejo de conhecer aquela mulher. Ele lembrou que tinham falado de uma desconhecida. É, eu creio que ele ouviu falar e aquilo ficou na mente dele. Estrangeiros, alguma coisa chamou atenção no que falaram. Coisa chamou atenção e ele guardou. Né? Então, a Bíblia diz casualidade ali, né? Mas a gente vê assim, nessa casualidade, Deus trabalhando. Que coisa linda. Né? Boaz pensando aqui, ah, mas a nora de Noemi, que moça de valor. Ela cai lá no campo dele, os dois se encontram, né? E uma coisa que a gente lembrou hoje na aula, né? É que as lideranças carnais, elas se estabelecem necessidades, né? E quantas vezes, assim, nessa necessidade que o jovem tem de ter assim, alguém, né? De ter uma família, aparecem aquelas pessoas que se colocam como ajudadoras, né? De promover encontrinhos, de dar diquinhas, né? Cupido gospel. É. Hã? Cupido gospel. O cupido gospel. Né? O cupido gospel. E aí as pessoas se colocam como, né, como servos dessas pessoas, se sentem obrigadas a ficar ali na volta delas, né? E saem, às vezes, da liderança espiritual e acabam impedindo projetos de Deus para a vida delas. Então, até a gente lembrou que nós estamos nessa campanha por casamentos, né, por família segundo o coração de Deus, né, e eu sei que a maior parte das moças, assim, elas não estão, ai, Deus, eu preciso do marido, quando terminar a sétima, quinta-feira, Senhor, ele tem que aparecer, não é isso, né, a gente está orando, pedindo que Deus estabeleça a vontade dele. Só que assim, quando a gente começa a orar por um propósito, quando a gente entra numa batalha por um propósito, o diabo também entra, né, para lutar contra aquilo que a gente está buscando em Deus. Então, a gente tem que ter muita vigilância nesse aspecto, porque aí a pessoa está orando, está buscando, e o diabo começa a agir, e às vezes vem pessoas que não estão debaixo do controle do espírito, né, e se deixa usar pelo inimigo muitas vezes nessas horas para tirar a gente fora do plano de Deus. Mas aí, tô quase, né, a Ruth tá vendo um pé dentro do campo do Boaz, vem alguém lá e chama ela e leva para outro campo, né? Imagina se acontecesse isso. E ela deixasse de ouvir Noemi, porque depois Noemi falou assim: "Olha, tu não vai mais para outro campo, tu vai para o campo de Boaz." Aí vinha: "Oh, Ruth, eu descobri um campo que tem mais coisa pra gente colher." E ela saísse dali, sabe, o projeto de Deus ficaria interrompido. Mas ela foi fiel, né? Ela foi obediente à liderança que Deus havia dado para ela. Interessante que Deus fala, né? Bem sei os planos que tenho para convosco. Então, Deus, apesar de naturalmente parecer que há muitas casualidades, para Deus não houve nenhuma casualidade. Porque bem sei o passo a passo Deus dá. E aí, nós não sabemos os planos que Deus tem para conosco. Se nós tomamos as rédeas, e muitas vezes até em relação à vida de outra pessoa, imagina, a gente não sabe os planos que existe para a vida daquela pessoa e estamos levando ela para um patamar muito aquém daquele estabelecido por Deus, cujos pensamentos são muito maiores do que os nossos. Isso é tremendo, né? Como a gente tem que
A gente tem que crer na palavra de Deus e obedecer à palavra de Deus. E a Bíblia fala, essa questão aqui da Ruth, né, mostra muito claramente a liderança espiritual, né, como ela é e como a gente se sujeitando a essa liderança, como a nossa vida é abençoada. Né? Nas casualidades do dia a dia, Deus está provendo, né, para que o projeto dele se cumpra. Que lindo, que lindo. E eu achei tão interessante, sabe, que eu estava no meu coração com essa campanha. Aleluia. E, oh, glória a Deus. E veio uma irmã e me entregou uma profecia. E eu não tinha falado para ninguém sobre isso. E uma irmã veio e me entregou uma profecia e disse, minha serva, sobre isso que tu está orando, né, que está no teu coração, eu faço as coisas do meu modo, exatamente isso Deus falou pela aquela irmã, eu faço as coisas do meu modo, e eis que eu crio algo grande e novo para que o meu projeto se estabeleça. Aleluia. Imagina que coisa tremenda, sabe, se é algo grande e novo, não adianta nem querer imaginar como é que é, porque é algo grande e novo, sabe, é uma coisa que eu não vi, é uma coisa que eu não conheço, como é que eu vou querer criar e passar para os outros, estabelecer para os outros uma coisa, né, da minha cabeça. Não posso. E fechando uma brecha enorme que tem no meio da juventude, dessa dependência emocional. Creio que nós entrando nessa batalha, o Senhor vai nos dar a vitória lá na frente. Que a gente vai saber ter direção, a gente vai ter discernimento. E sabendo lutar com armas específicas para aquilo. Amém. Porque o diabo, ele vai fazer de tudo para destruir. Para destruir os nossos sonhos, a nossa família, a nossa vida. E a forma como Deus está agindo na igreja, a gente vê assim, que Deus está colocando nos jovens, nas mãos dos jovens, armas para que eles possam lutar. Sim. Eles não precisam ficar na dependência de ninguém, sabe? Claro que tem que continuar na obediência aos líderes, mas assim, individualmente, cada um pode ter, né, a sua batalha com Deus, porque Deus está dando armas espirituais para vocês. E às vezes o jovem pensa assim, ah, eu não vou fazer isso, não tem necessidade disso agora, ah, eu não quero. Mas assim, o líder, ele tá vendo que logo ali na frente vai ter uma pedra de tropeço. E ele tá te avisando antes. Exatamente. Então é uma decisão nossa. Exatamente. Escutar o nosso líder ou não. Porque... entender a revelação que Deus deu ou não. Porque a revelação é assim, Senhor, que se forme casamento segundo o teu coração. Pronto, o momento do casamento, Deus vai determinar. Mas quantos livramentos que Deus dá que... se colocariam como uma pedra, sabe, para que tu não chegasse aonde que Deus quer te levar. Glória a Deus, aleluia. E coisa boa, né, quando a gente está orando ali nas madrugadas de sexta-feira, a gente sente uma presença de Deus, aleluia, né? É uma presença de Deus. Glória, Deus, Jesus. Ele quer. Glória, Deus, Jesus. Quer prover essa necessidade para os jovens. O maior interesse de Deus é que nesse mundo podre que nós estamos, sabe? Esse mundo que se perderam as referências daquilo que é puro, daquilo que é honesto, daquilo que é bom. Né? É interesse de Deus formar famílias que mostrem para as pessoas que estão sem norte o que é uma família segundo o coração de Deus. É o maior interesse dele formar famílias assim. Glória a Jesus. E quando nós estamos clamando, orando, Deus está trabalhando por aquilo que é a vontade dele, o projeto dele para a vida de cada um de vocês. E é uma escolha nossa aceitar ou não a vontade de Deus. Esses dias, uma amiga minha veio e falou assim, Fê, eu tô com um problema com o meu marido e eu não sei o que eu faço. E disse, olha, a vontade de Deus é que tu tenha comunhão com ele, é que tu perdoe ele, é que tu queira arrumar isso. E a vontade do diabo é que tu vire as costas para ele. Então, assim, ó, é uma escolha tua, fazer a vontade de Deus ou do diabo? E ela ficou assim, eu disse, então, tudo são escolhas. E a gente vai colher tudo aquilo que... Exatamente. Tudo aquilo que a gente tem plantado. Então, diante de qualquer adversidade, de qualquer problema, de qualquer luta, olha, qual é a vontade de Deus pra isso? Eu acho que a vontade de Deus é que eu ore e que eu jejue. Que eu fique quieta. Um espírito manso e quieto. Não, e outra, quando a gente começa a orar e colocar... A Bíblia diz lá em Filipenses 3, né? Que a gente tem que fazer conhecido a gente Deus todas as nossas súplicas. Para que a gente não seja ansioso. Então, assim, a oração, sabe? A entrega a Deus aquele teu problema, da tua necessidade, te dá uma paz,
sabe, te dá um descanso de que Deus vai te dar aquilo que tu precisa. Glória a Deus. Sabe, não precisa ficar nesse, ai, porque o fulano casou, porque Beltrano casou, ou então às vezes a pessoa começa a gostar de alguém, né, e aí todo mundo que chega perto, vai pegar. E agora, vai pegar, sabe, a irmã Maria, sabe, ela, a irmã Maria Schmidt, minha mãe, né, ela gosta, ela é muito franca nas palavras, então ela tinha um ditado assim, o que é do homem, o bicho não come. Então, né, a pessoa tem que ter descanso, né, o que for para ser dela, se ela está orando, Deus vai guardar, como o Boaz, né, o Boaz era um solteirão, tava ali esperando o Ruth, hein, imagina, que coisa, a mesma, né, coisa com Esther, né. Porque... Exatamente. Esther, né? Quando ela ia imaginar que ia casar com o rei? Nunca. Amém. Está encerrando o nosso horário aqui, né? Irmã Adelise, dá tempo de fazer uma oração? Vamos então. Já que é batalha, servir é uma batalha, viver é uma batalha. Mas uma batalha cuja vitória é garantida, porque a palavra de Deus diz que nós somos mais do que vencedores. Vamos batalhar. Eu vou convidar as irmãs Grace e Prisca, se quiserem vir aqui para a gente... Vamos orar todo mundo junto. Um reforço espiritual aqui, vamos orar todos juntos. E eu tenho que deixar um segredo aqui do mundo espiritual, né? Porque Deus tem falado muito comigo nesses últimos Podem dias passar. Sobre isso. O segredo da igreja dominar a igreja dominar o mundo espiritual é a unidade. Nós temos que ter unidade espiritual. Então, às vezes o diabo... começa a querer dividir, sabe? Começa a criar intriguinha, coisinhas assim entre as moças, né? Entre a juventude. Por quê? Não é que aquilo ali exista, sabe? Às vezes até pode existir, mas não é o tamanho que as coisas parecem ter. É que o diabo quer dividir a juventude para que ela não tenha domínio no mundo espiritual. Ai, então a gente não pode, sabe? A gente tem que dizer assim, ó. A gente tem que enxergar atrás daquela luta o diabo, assim, o diabo, para ti eu não me rendo, para ti eu não me dobro, né? Eu te resisto em nome de Jesus. Aí se tá triste com a irmã, vai lá e dá um abraço nela, sabe? Manda uma mensagem para ela, para dizer, diabo, tu foi derrotado, tá? Toma na tua cara, porque tu não vai conseguir aquilo que tu tá querendo, que é me separar da minha irmã. Né? Por mais que a irmã tenha nos ferido, por mais que a gente tenha sido atingido por alguma palavra, mas a gente tem que enxergar quem está por trás daquela ação, tanto na vida, amém, da pessoa quanto na minha vida, na forma de eu interpretar, de eu sentir aquela atitude. Entendi. Vamos orar. Vamos orar. Senhor Deus, em nome de Jesus Cristo, chegamos diante da tua presença, do teu trono poderoso, Senhor, de onde emana, Senhor, toda a graça, todo o poder, toda a autoridade, Senhor, para nossas vidas. Senhor, nós estamos numa batalha, Senhor, para que o Senhor forme família segundo o teu coração. Deus, em nome de Jesus, todas as ações do mundo espiritual, Senhor, contra o teu projeto, contra o teu plano, venha ser destruído, Senhor. Que cada moça, Senhor, possa entender, Senhor, a importância de estar sujeita às lideranças estabelecidas por ti, para que elas não sejam enganadas, Senhor, para que o inimigo não tome aquilo que o Senhor tem para a vida delas, para que as emoções delas não sejam confundidas, Senhor. Senhor, abençoa os nossos líderes, Pai, capacita-os pelo teu poder, pela tua graça, para que possam, Senhor, se entregar, Senhor, por aqueles que o Senhor colocou nas mãos deles. Senhor, que a tua vontade seja estabelecida no meio da juventude da nossa igreja, Senhor. Nós não aceitamos, Pai, os nossos jovens, Senhor, caírem, Senhor, em depressão, em frustrações. Não aceitamos que os nossos jovens saiam da tua casa. Nós não aceitamos que os jovens caiam, Senhor, em pecados de impureza, Senhor. Mas nós cremos que o Senhor é
poderoso para dar a cada um, Senhor, a providência necessária para que eles estejam na Tua presença, Senhor, batalhando pelo Teu reino, glorificando o nome do Senhor Jesus Cristo, Pai. Ó Senhor, ajuda eles, Senhor, a estarem em um espírito de mansidão, de tranquilidade, Senhor, com propósito de obediência, Senhor, às lideranças que o Senhor estabeleceu, o propósito de obediência à Tua palavra, Senhor, em nome de Jesus Cristo, Pai, nós clamamos, em nome de Jesus Cristo, Senhor, nós proclamamos a Tua vitória sobre a juventude de nossa igreja, que a Tua paz, Senhor, que excede todo entendimento, no meio deste mundo conturbado, guarde a mente, as emoções dos nossos moços, das nossas moças. Abençoa o Senhor segundo a riqueza da Tua glória. Em nome de Jesus te pedimos, ó Pai. Em nome de Jesus. Amém. Glória a Jesus. Nos despedimos com paz, oração e união. Deus na frente.